90? É. Tem ele com a perninha mais apertadinha, de manguinha. E essa daqui é assim, né? É. Aí tem ela nesse posto. Quanto é? Todas as três palmas? Todas? Mesmo preço todo. É. Esse aqui é 60. Qual é o vermelho? Aqui o conjunto, é? Esse, é. Vermelho. 60, né? É. E aquele lá, ó, muito bonito. Tá, mas tem todas as cores dele, branco. Todas as cores. Esse aqui é 70. E esse aí? Dá aqui. Vai ficar de 50. Olha o preço aqui. Tem ele no branco com a listrinha preta. Olha que tá dando uma olhada. Esse aqui colorido tá de quanto? Esse aqui é 60. 60, né? Tá show. Olha aí, 60. Aqui os longos tudo é 60. Esse daqui é 55. 55, né? E 40, esses de cima. Eu já cheguei a pagar 18 reais. Tem esses aí todinho. E agora eu só pago R$2.600. Aí esses aqui são 40, né? Mais de 700 empresas cortaram em 80% os gastos com as 25. Contas de energia com a EPF Energy. Pois é. O shortinho tá de quanto? Oh, o short de 20. 20. As cuecas de 10. Aproveite as condições. Cueca 10. A Medita tá fazendo promoção da mercadoria que tem aqui em Sobral. E os blocos dela. 123, 124. Areu, né? São 4 blocos. Se quiser vir dar uma olhada na mercadoria, pode ir. Preço bom e barato. É isso aí. Esse masculino tá de quanto? 25. O moletom 30. Saia de 45, saia de linho. Se eu filmar, sai. Quanto é que tá? Sai? 45, saia de linho. 45. E os vestidos? Tem todo preço. 50, 45. Olha o preço. 30. Coladinho de 30. Qual é esse aí, o preço dele? 55. Bloco 144. É. Olha, aqui é os laços de luxo, que é de aplique de biscuit. Ele à vista é R$20, no cartão fica de R$22. Tem de bebê, várias opções de bebê, ó. Que é de 4, tem de R$2, vários preços. Tem sapatinho também, de 0 a 8 meses. Calcinha tiara de bebê. Tem regaço. 3x10 esses aqui, tem os kits de laços também. Tem pompom, que a criança gosta muito, batizada ali. Tem roupinhas, né, também, de bebê. Quanto é que tem esse conjuntinho? Esse conjuntinho é 25, a vez. Instagram e WhatsApp. Tem uns cropzinhos de 30,
As calças de rede 70, short de Danica Paga de 55, o short da Dari de 50, viu? E aquele conjunto rosa, né? Aquele conjunto lá de 75. Ok. Acho que é 70. Tem essa colinha. O Instagram é no CD9. Faltam aqui? 40. 40. 50. 45. 45, tá bom. Tudo que eu falei, 45. O Instagram é Valda Confecções. Vestidinho jeans. Esse aqui tá quanto? É de 90, aí fica até 80. Esse daqui de 50, tá? Uhum. Esse daqui, ó, de 60. Esse daqui de 90. Ó, tem várias cores, ó. Vinho. Ó, vinho preto. Muito bonito. E esse daqui, que ele é todo farradinho. Fica de 100. É pra até 90, ele preto. Tem ele midi, ó. Várias cores, ó. Achou. E esse tipo de festa aí? Esse daqui ele tá de 120. Vai ter, né? Ele é no preto e no vinho. Você tem cartão, hein? Tem. O Instagram de Gaiú. Todo forradinho. Esse aí tá quanto? Esse aqui tá de 110, ele fica por 100. Ele nessa cor dourada aqui, ó. Muito lindo, ó. Show. Tá? Macaquinho. Tem vários macaquinhos, ó, no linho. Ele tá de 80. Aí tem várias cores, ó. Olha essa cor como é linda. É bem bonita essa. Tem ele no shortinho saia. Olá, cliente, bom dia. Se vocês quiserem qualidade, preço e um bom atendimento, procure o box da Neidinha, tá? Box da Neidinha, box da moda Neidinha. Você é vindo pela escada do armazém Fortaleza, você vem até em cima, tá? Muita novidade, muita qualidade e preço bom, viu? Brown. Olha, vestido de 50 reais, macacão de 80 reais, vestidos, macacão de 40 reais, vestido num bengaline para a senhora, lindo, evangélico, bem comportado, só de 70 reais. Temos também uma variedade de vestido caseiro, vestido liganete de 25, aqui a partir de 25 reais essas peças, olha. Lindo, olha, que lindo para você dar um presente. Temos bermuda no vinho. Bermuda no mínimo de 50 reais, tem uma permuta de 30 reais. Blusas para homem de 20 reais. Toda essa peça aqui é 20 reais. Qualquer um. Vamos para a moda praia. Tanta coisa linda de moda praia. Olha, biquíni a partir de 65. Temos biquíni de 65 reais. Saída de banho de 50 reais. Temos biquíni de 30 reais. 30. 30 reais. Esses aqui estão uma promoção espetacular. Temos blusas para banho, temos blusão. Vamos para a parte infantil. Vestidos de 30, 20 reais. Muito lindo, muito lindo. Olha, de novo, vamos na moda praia. Moda praia com tudo. Que é lindo, lindo. Biquíni de 30 reais. 30. Muito espetáculo, coisa bonita mesmo. Temos moda fitness, temos academia, temos blusa de time, uma variedade. Venha visitar a gente aqui em Sobral, no Mercado Central, no box da Berê, temos várias novidades. Beijo! Senhora, senhora. Vai na mão, vai na mão.